ativando a notificação. Pra você não perder nos próximos, clica no sininho de notificação, se inscreve no canal. Tamo junto e bora pro vídeo, tá vendo? No outro vídeo, rapaziada, eu parei aqui, não foi, mano? Olha. Só catar um pouco de fazer de madeira. Eu, tipo, já parei aqui, ó. Entendeu? Tá. Eita, pegar, rapaziada. Se eu for tudo pra cima de mim, foi mal. Rapaziada, foi isso. Rapaziada, foi muito insano. Eita, não, mano. Vou bater em todos os meus cachorros, rapaziada. Tem infinito, vem cada um, entendi, rapaziada. Então, não tem como. Eita, pinda. Só fazer uma picareta. Rapaziada, que insano, velho. Tu é doido não, rapaz? Tu é doido, mano? Rapaz. Você achou um lugar de picareta, mano? Deixa eu um lugar de pedra. Ali, ó. Ah, não tem pedra. Bom. E aí, rapaziada, deixa eu aqui, não se inscreve no canal, pô. Isso, vem pra baixo, catar um pouco de pedra. Rapaziadinha, gostei, é doido, hein? Não tem pedra não. Se inscreve aí, rapaz. Tu é doido, é? Aqui, rapaziada. Não é porque eu ia mandar você pegar um negócio lá na casa da Luísa, você ligou. Só que pra você estar, você só pode ir ou de moto ou de carro. Para se você for de bicicleta, tá quebrando. Foi o bolo do Dia das Mães. Deixa que seu pai tá na casa do neto, você disse que é pra casa do neto. Rapaziada, deixa o likezinho, se inscreve. Isso aqui acho que vai ter um monte de episódio, rapaziada. Muito mesmo. Entendeu? Entendeu? Peraí. Calma. Vem pra cá, vem, minha filha. Rapaziada, tá difícil aqui. Boa. Então esse foi o vídeo, rapaziadinha. Deixa o like, se inscreve no canal. Aperta o sininho de notificação para você não perder um dos próximos vídeos. Se inscreve para chegar de 90 inscritos em breve. Próximo vídeo e fui. Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.